Nesse vídeo eu vou te mostrar o passo a passo de como você pode criar um beat de funk do zero. Vambora! É o King! Salve, salve galera, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, vamos lá pro vídeo de hoje. E como dito, vou estar mostrando como criar um funk do zero, tá bom? Mas antes, pra você que é de casa e sabe que o conteúdo é de qualidade, já deixa um like nesse vídeo, isso ajuda demais no crescimento do canal. Tô precisando bastante da sua ajuda, da sua colaboração. E se você é novo, caiu aqui de paraquedas, já se inscreve pra não perder os próximos vídeos. Então, é isso galera, sem mais enrolações, vamos pro vídeo! Então galera, eu vou começar aqui pela harmonia e para funk é muito comum que a gente utilize violão, tá? Então eu já te indico que eu vou utilizar para a criação desse beat aqui, esse plugin que é gratuito, tá bom? Então eu vou utilizar para mostrar como dá para usar, fazer um beat da hora com plugin gratuito. Ele é o Vinyl Guitar 2, é só você procurar no Google, você vai direto no site do fabricante que é o Echo Sound e vocês vão baixar, tá bom? Ele tem vários timbres de guitarra, ó. Dá para você mudar aqui, ó. Tá? A gente vai usar pelo menos uns dois timbres desse aqui. Mas, para estar começando, eu decidi utilizar um sample para dar um start, tá bom? E o sample que eu decidi foi esse daqui, ó. Que é o quê? Esse sample aqui, ele é um arpejo, tá? E eu já fiz um vídeo ensinando como fazer melodia de funk que eu ensino a fazer arpejo. Então, ó, dá uma olhada no card aqui em cima para você assistir depois como fazer um arpejo, tá? Que eu ensino como fazer esse tararão, tararão, tararão. Mas desse aqui eu decidi utilizar um sample para facilitar. O sample ele está em 100 BPM, só que funk, galera, ele é por volta de 130. Tem funk de 140, que é aquele funk mais acelerado, e tem o funk de 130, que ele é mais cadenciado. E hoje em dia também é muito utilizado em funk de consciência, né? Que é o 100 BPM. Então tem funk que é mais lentinho e tem esses normais. Eu vou fazer um funk padrão aqui, que é por volta de 130. Vocês podem variar um pouco, tá? 135, se quiser um pouco mais acelerado. Mas eu vou deixar em 130 aqui. Vou colocar o meu no tempo aqui. Tape BPM 100, né? Beleza. Só quero esse começo aqui mesmo, vou deixar repetindo isso aqui. Eu vou mudar um pouco o tom dele, tá? Vou subir dois semitons para deixar um pouquinho mais agudo para mudar a tonalidade. Então, se ele é um Fá menor, agora ele passa a ser um Sol menor. Legal, agora eu vou começar a criar a melodia. Como eu falei para vocês, eu vou estar utilizando o Vinyl Guitar. Aí eu vou estar criando uma melodia por cima dessa para compor. Aqui eu vou tirar um pouco do tempo aqui, ó, para ficar um pouquinho mais na característica de um violão, né? Legal. Agora eu vou fazer um layering disso aqui. Vou estar utilizando um outro desse, só que eu vou utilizar um outro timbre, um timbre mais agudo. Tá, pode ser esse aqui. Um mais agudo e um pouquinho menos agudo, né? Só para preencher melhor o sample. Agora vamos adicionar o grave, né? O 808. Vamos ver qual a tonalidade dele, qual o tom que ele tá. Ele tá em Sol já. Legal, criei o baixo então e a base, né, harmônica. Bom, agora já terminei a parte harmônica e vamos para as peças da bateria. O tempo do funk, galera, é bem simples, tá? Para ter a marcação do funk, a gente só vai precisar de um tempo específico, que é esse aqui que eu vou mostrar para vocês. E galera, todos os samples que eu vou utilizar aqui para criar a bateria desse funk vai ser no drum kit que eu disponibilizo no curso de funk da minha plataforma. Se você não conhece, eu te apresento a Labflix,
que é a minha plataforma, que tem vários cursos, aulas, workshop, tudo que você precisa para dar o próximo passo e ter conhecimento suficiente e autonomia para criar suas próprias músicas. Não só de funk, lá tem curso de produção que você aprende a produzir trap, R&B, boom bap. Tem também curso de mixagem e masterização. É realmente uma plataforma completa. E tudo isso por um preço que você não vai nem acreditar. Então dá uma olhada, o link está na bio, e conheça o Labflix. Então, galera, como eu disse, esse aqui é um dos kits que está disponível lá na minha plataforma, tá? Então, eu vou estar utilizando ele aqui para estar criando, tá? Como eu falei para vocês, a gente precisa só de uma marcação específica do funk. Vocês já imaginam que é o tá, tá. Mas ela não é uma marcação tão intuitiva assim, né? Ela não é tão certinha no tempo, como o trap, por exemplo. Então, ó, vou pegar aqui um bongo. Esse aqui é legal. Então, como vocês já imaginam, a marcação do funk é aquele tá, tá, tá. E ele é um padrão. Então é isso aqui, a primeira marcação é no último quadradinho dessa primeira fileira, depois na segunda fileira vai ser o terceiro quadradinho, terceira fileira não vai ter nada, e na quarta fileira vai ter o primeiro quadradinho, e é isso aqui, tá? Como eu falei, é um tempo um pouco diferente, porque se você já produz trap, você está acostumado a utilizar mais o tempo 1 e 3, e o funk ele é no, aqui é no tempo 4, isso aqui é no tempo 3, né? Mas ele tem... As pessoas têm um pouco de dificuldade de encontrar esse tempo porque ele é um pouquinho quebrado. Mas basicamente é isso aqui, não tem mistério, ó. Beleza? Agora a gente já tem todas as peças necessárias para compor o funk. E agora essa parte percussiva aqui é bem a gosto. Você define como é que você vai trabalhar com essa parte da percussão, mas a mais importante é essa aqui. Depois você vai adicionando a gosto, né? Eu vou fazendo alguns aqui para vocês entenderem. Ó, vou pegar uns mais graves aqui. Vocês têm que tomar um pouco de cuidado quando o sample tiver esse silêncio aqui, porque senão ele vai ficar meio fora do tempo. Opa, esse é legal. Galera, aqui no final eu vou fazer aquele tempinho tá, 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 tá. Ele é um tempo tríplede, tá? Então, pra gente tá fazendo ele, a gente vai precisar mudar o tempo aqui do grid aqui, né? Colocar ele em tríplede, tá? Então, aqui, ó, no lines, a gente coloca um 1/3 bit, tá? Depois lembra de colocar de volta no lugar certo, tá, galera? Vou abaixar essa base aqui de sample que eu fiz. Coloquei o hi-hat para deixar um pouco mais atual, como o pessoal tem utilizado o hi-hat às vezes para dar um contraponto no funk. Bom, galera, eu poderia ficar criando mais algumas linhas de percussão aqui, mas eu só fiz esse beat realmente para mostrar para vocês como que a gente pode criar um funk do zero. Então, o mais importante do funk é vocês entenderem esse tempo do tá, tá, tá e a parte melódica, tá? A parte harmônica. Lembrando que tem esse card aqui para você acessar, para você assistir como criar melodia de funk, tá? Então, é muito importante a melodia e esse tempo tá, tá, tá. Fora isso, é bem livre, é bem a gosto, você cria como você quiser e você desenvolve como você quiser também, tá? Eu acho que esse grave poderia ser
bem mais alto, porque aqui a gente não tá falando de mixagem de funk, só da produção em si, mas a mixagem do funk, ela é bem altona. Esse grave aqui, ó, ele poderia ser bem alto. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E, ó, primeiro link tá na descrição pra você conhecer o Labflix. Pra te dar uma força, eu vou te dar um desconto de 15% do plano anual, tá bom? O desconto é esse aqui e é só você colocar lá na hora da compra, beleza? E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima e fui!